Para, pai. Sono. Ah, não posso dormir. Amor, se você não pode dormir, ninguém no prédio também não dorme. O prédio inteiro fica acordado, só não é só você não. Ah, Caraca, velho, tu ronca demais. vem vizinha, vem, entra aqui. Eu vou deitar com o pai. Deita com a Ah, eu vovó, vou vai. deitar com o pai. Deixa. A vovó quer que você deite com ela pra ela botar a culpa em você que ronca, entendeu? Mas eu não sou tão burra assim. Ronca aí do jeito, ó. Olha lá, ela não precisa nem dormir pra roncar. Ela não precisa nem dormir pra roncar. Ela ronca acordada. Ó, vou te dar uma chance. Faz uma declaração aqui. Você tem uma chance pra se defender. Não, isso só quer quando eu tô bagulha, quando eu tô arrumada. Ó, arrumada. Eu vou te dar chance. Se defenda. Você tem 1 minuto pra se defender. Eu tô com sono. Eu tô com sono. Eu sou uma velha gaga. Eu tenho 78 anos. É muito verdade. E pinta o cabelo pra parecer mais nova. Mas só que ninguém acredita. Então, o que eu faço? Eu arranco. Véia, dá tchau. Dá pra finalizar essa situação aqui, vai. Mandar um gato, vai tomar banho, hein? Vou pagar esse troço Eu todinho. já tomei banho. Se você soubesse mexer, minha avó. Tchau, foi embora. Eu mexo nos botões todos. Papagaio de pirata. Ronca aí, vó. Ô pai, vó, você tem que responder essa. Qual é a ave que por trás também dá pra falar com, também dá pra